tapete azul rodeado de brinquedos e sorriso inocente de um menino alegre e cheio de vida. Assim encontramos Richard, de um aninho, e a história de luta que é uma lição para qualquer um. O menino nasceu com síndrome tetramélia, doença genética rara. Este é o caso de Richard. O bebê nasceu sem os braços e com apenas uma das pernas. A alimentação dele precisa de ingredientes fundamentais para fortalecer o seu desenvolvimento. Na mamadeira que a mãe prepara, vai o suplemento com tabela nutricional completa, mais de 30 itens com vitaminas e proteínas. Ele come normal, ele come bem. Só que toda criança precisa do leite para poder dar o complemento. E ele precisa desse suplemento para poder continuar tendo força. Cada lata custa em torno de R$200. Esta aqui é suficiente para 3 dias. Ao mês, são necessárias 12 desta lata para a alimentação do Richard. Só com o suplemento, a família gasta mais de R$2.000. Tainara cuida do filho em tempo integral. Ainda não conseguiu o benefício de auxílio para os custos. Tá na justiça, tive que entrar com advogado, tudo. Só que eu não tenho como sentar e esperar, né? Poder sair, a gente sabe que vai sair. Mas a gente não sabe quando que vai sair, qual vai ser o período. A gente não sabe nada ainda. Toda a força do movimento do Richard está na cabeça e tronco. Assim fica no cantinho dele. Brinca, sorri, carrega nos olhos o brilho de viver e superar cada dia. É ele que dá força, é ele que incentiva todo dia a continuar. Te inspira? Bastante. Afinal, os limites dependem de como cada um olha para a vida. É o que encontramos neste tapete azul, com brinquedos e uma criança com capacidade que vence o limite na sua plena adaptação de viver.